Estamos ao vivo! Cara, mais uma livezona comentando todas as papas. Oh my God! Que pararam a web esse BBB24, Gabi! João pra pezinho! Giovana do pezinho foi eliminada, ficou chocada no bate-papo. Passada. Principalmente quando o assunto são seguidores, né? Tanto o número de seguidores dela, muita gente achou, né? Saindo na reta final. Já tá lá em poderia cima. Estar com mais de 1 milhão, quem sabe? Só acompanhou ali. Mas não foi ali, o caso, sua né? Participação importantíssima em pois é. Quem mandou agora pezinho criar rivalidade com o Davi, que é o mais seguido da edição, né? É o novo líder. Que loucura! Chegou na reta final, a liderança veio aí. E eu já posso montar minha tendinha da previsão. Direto. Porque eu falei, lembra? Eu falei, normalmente eu acabo torcendo pra pessoas que não ganham prova, mas no final elas ganham. A gente falou da Juliette, falou da Manu Gavassi, não, e né? Direito a 100 mil reais, né? Então, a prova do líder. A prova, o Davi falou, né? Que ele sabia que uma hora ia chegar. A maninha ficou toda feliz, a maninha também. Ih. Ela ficou triste por ela, né? A maninha tá feliz até demais, né, gente? Ela tá baixando sua alegreta. Mas é aquela história, né? Ela tá alegreta porque no amor ela também conseguiu isso. A felicidade, mas caiu no paredão e caiu ela junto com a Alane e com o Lucas Buda, porque não teve como escapar agora, hein, Buda? Com a liderança na mão do Davi, já jogou Buda no paredão pra fazer a gente feliz. Isso, a Alane já chorando. Inclusive, queremos saber essa porcentagem, essa rejeição de Lucas Buda. Ai, eu adoro, meu amor. É a livezona começando. E aqui é assim, é uma zona, mas é uma zona organizada. É uma zona zona gostosa. Ai, que então, ó, já vai chegando aí, é claro, deixando o seu like, incentivando a fofocada na madruga. Não é, ó. Que é isso? E ativando também as notificações pra você não perder nenhum babado, não é isso? Toca o sino aí, que quando as bichas entrarem... Nossa. É a fofoca da boa que tá começando. É o terror das madrugadas. Uhul. Começando os trabalhos com o pé direito, com hein, pé Gabi? Direito, com o pezinho. Ainda hoje a gente tem o nosso giro das enquetes pra se aprofundar nessas isso. Porcentagens. Como é que tá essa rejeição aí, gente? Vem aí, né? Essa que rejeição é de Lucas Buda para vem nossa aí, alegria. Né? Camila já deve estar preparando a festa de eliminação, você não acha? Será que ela vai aparecer? Ela pediu pra aparecer, né? Eu acho que ela vai fazer tipo a Jojo Todinho quando teve eliminação da Cariúcha na Fazenda. Estourar um champa, pelo menos, uhum. Não? Eu acho. Tô querendo pode saber ser. Também do bate-papo, hein? Thaís Versosa. Vai tá ter melhor. Que ter um bate-papo aí com o Lucas Buda? Será que vai ser? Ah, não tá vai tendo ter mais, né? De não tá ligando mais. Agora é só vídeo da Rochelle, do Michel. Aqui a gente também vai comentar os altos e baixos da eliminação da Giovana, dela. Né? Tudo que aconteceu ali no bate-papo. Ela teve que saber até do relacionamento dela com o Bino. É, com Biana. MC Biana. Muitas novidades que ela ficou muitas sabendo. Muitas novidades, meu amor. Eu adoro. Agora a gente fala livezona pode tudo. Vai chegando aí no chat, dando a sua opinião. Quero saber, gostou desse casal, Isabela e Matheus, que finalmente ele saiu? Ai. Gostou desse paredão? Quem você quer que seja eliminado? Vamos fazer também a enquete aqui pra gente, que enquetinha. Tá vivaço no chat. Eu adoro. A gente já faz em tempo real. Se não for assim, eu nem quero, nem né, quer. Gabi? Lembrando que pra galera do gravado, a enquete já tá rolando na aba comunidade. Né, eu adoro. Ó, lembrando que... Live zona, meu amor, aqui pode tudo, pode mas tudo. Temos uma regra básica, que só isso? Não pode ficar tristinha, borocochozinha, né? Jamais. Começando a semana o quê? Segundando, segundo. Para, ah, meu Deus, segunda. Não, segunda-feira, vamos se focar na fofoca. Joga no peito, vai é pra o Brasil cima. Do Brasil. Ai, querida. Olha, então, ó, se foca na fofoca, daqui sai todo mundo melhorada, atualizada. Gabi já tá lançando a enquete aqui no chat, a braba, porque... Show. Tem que votar durante a live tem e no que final votar. A gente dá aquela olhada pra ver como é que tá a opinião do povo. Tem que deixar o like também, entendeu? Você que tá assistindo isso, a gente pelo Facebook, curtir. Vem interagindo pelos comentários do Face, do site Face. Show olha de só, quem deve ser eliminado? Alane, Isabelle ou Lucas Buda? Vamos ver como conta é que vai ficar mim. Esta parada. Agora, aqui ao vivaço, né? Vem interagindo aqui com a gente, galera. Ó, Gessiane Pereira, tô com o ranço dessa Lani, péssima atriz. Olha, Luciene Lima, Gabs libera a enquete, enquete liberada. Libera chegou aí pra vocês. Chip Paia, Ju Ribeiro, não gostou aí desse cunhete. Não que gostou. Veio aí finalmente, né? O chip da Cunhã com alegria, entendeu? Não gente? Gostou do cunhete. Olha, Marabel, excelente live para nós. Nossas moderadoras aqui também, ó. Saul Lilico, Marilou. Tati Mikuei, Cláudia. Aline Araújo, fora Davi, sonha. Como assim? Ué, mas fora Davi, com o Davi líder? É o grande líder do momento. Hoje é um péssimo dia pra ser hater de Davi, não é verdade? Nossa. Porque o mundo gira e ele gira rápido. Já falei que com essa geração atualizada, o software, o app, já fica, pá. Ele já é assim, ó, o karma de um dia pro outro.
Uma hora você tá no 8, outra hora você tá no 80, que né? Nossa. Aí sai direto, assim, da lama, foi direto pro luxo, liderança, é. Pá, cordãozão. Pensou que não ia chegar aí esse momento, mas veio. Comer bem, né? E o interessante é que tanto o Davi quanto a Giovana, eles agora vão comer bem. O Davi porque é líder e a Giovana porque foi eliminada, né? Conseguiu sair da xepa, menina. Ah, vem ficou pra cá, tanto né? Na xepa essa menina, né? Ah, não, vem pra cá, já tá ótimo. Ficou até demais, não é? Podia ter saído antes. Ficou até demais, né? Então, ó, vamos começar aqui a nossa fofocada, que vocês sabem que, meu amor, neste canal é zero enrolação. A gente já vai direto ao assunto, mata a cobra, mostra o pau. E eu gosto assim. Então, a gente já inicia pelo giro das enquetes, saber como é que tá essa rejeição de Lucas Buda. Será que tá meu grande, Deus. Tá alta, tá baixa? Vamos começar aí pelos sites de entretenimento, direto pelo Votalhado, ó. É, giro atualizadíssimo de 2 horas da matina. Nós temos aí, ó, 67% pra eliminação de Lucas Buda, 9% para a Isabelle e 23% para a Lani. Olhando aqui, a Isabelle só tá pra ser eliminada no Fashion Bubbles. É, o Fashion Bubbles, querida, não mais gosto. Uma porcentagem bem parecida, né? 36 pra Isabelle e 34 ali pro Lucas. Sim. Tá? Seguindo aqui, ó, pra galera do trechinho do Twitter. Já vamos tá lá. No Twitter, olha, uma porcentagem mais equilibrada. Lucas olha. Com 50,45. Uh-huh. E aí, a gente tem aqui a Alane com 40,57. Exato. Isabelle Guerreira tá sobrando, né? Na lanterninha com 8,98. Mas você vê que tá ali, né? 40%. A galera tá com ranço bastante. Exatamente. Moça, né? A gente segue agora pros canais do YouTube. E a porcentagem, ela aumenta de rejeição. A galera já é uma rançosa, né? Fica com 78% ali. O Lucas Buda, Isabelle Guerreira com 8% e a Alane com 13%. Ih, Deus! Beleza? Aqui no YouTube tá pior, hein? É, mas podia ser maior. É porque esse giro começou agora. O YouTube da vida detesta, não querendo logo ele saindo. Olha, seguindo para os grupos do Telegram, nós temos a eliminação do Buda com 56%, Isabelle Guerreira 9% e a Alane com 34%. Beleza? Muita coisa, muita coisa. Tu acha coisa, muita coisa? Muita coisa. Vamos ver o geralzão, os dados consolidados? O pessoal tá em dúvida se quer tirar uma Alane, né, em algumas plataformas, mas olha, no geralzão, ele tá eliminado, o Lucas Buda, com 67,54. Isso, a Alane, ela fica só com 23,47. E Isabelle não ficou com 10% em nenhum site, Twitter, nem nada. Exatamente. 8,98. Então, a diferença é muito grande. É a primeira enquete, a gente tem ali 609 mil votos. Exato, no total. É um porque total. Embaixo tá 609, né? E em cima tá 507 mil votos. Mais cerca de 500 a 600 mil votos, né? Já dá pra gente ter uma noção logo de cara. Isso. Que o Lucas vai ser o eliminado. A rejeição nem tá tão alta assim, né? Não vai por ficar enquanto no ranking, não vai ficar lá no top, vai ficar lá embaixo. Oh, merecia o top, né? Merecia. Que a galera tava falando, ah, vai de Carol com K, não sei o quê. Parece que não vem aí porque esse ranço da Alane, né? O povo vai tentar tirar ela de qualquer forma, exato. Mas sabe que não vai dar pra adiantar, né, gente? A menina ficou nesse paredão, ó, com 20%. Olha, ela ficou com 20% e pelas enquetes, tá por aí também, né? Ela vai ficando com 20%. Vai desperdiçar. Vamos aumentar a porcentagem. Bota esses 20% no Buda. Eu acho ainda que pode ser que o Buda tenha uma porcentagem parecida com a da Giovana nesse paredão. Você acha? Que ele chegue a uns 70%. A gente sabe que vai crescendo essa rejeição. Assim que lança a enquete, a rejeição fica um pouco menor. Depois isso. A gente vai acompanhando a evolução das médias, e isso aumenta. Até porque o Davi, ó, ainda conseguiu nesse paredão, que a gente tá vendo que a Giovana foi eliminada, ficar com 4,59. Uhum. É uma porcentagem ainda que eu considero alto pra uma pessoa que tá sobrando no paredão, né? Mas só acontece quando é Davi. Sempre tem um hater lá pra votar também, eita, né? Mas agora o babado vai sair pra cima de Lucas Buda, poxa. Pode pegar esses 20, botar pra cima dele e subir aí essa rejeição de, sei lá, 60, 70? Sim. Pra uns 90%. Olha que maravilha. Não é? Já jogar lá na rejeição lá em cima, eu acho, gente. Sinceramente. Olha a galera aqui, ó. Helena Maria, fica Buda, fora Alane. Aí, tá vendo? A galera não... O pessoal não já tá querendo, ó, ranço da Alane falando Helena Maria. A Trindade Del Valle, ó, tem o ranço da Isabela. Cada uma tem ranço de uma, né? Tem ranço pra todo mundo. É,
Exatamente. Tem gente também falando fora Buda, né? Ó, vamos tirar a Alane, pessoal. Marta Valente. Eita, gente. Pessoal aqui no YouTube com o ranço da Alane um pouco maior. Já pensou, de repente, uma Alane eliminada? Tu acha que é possível? Acho difícil. O Brasil tá esperando esse momento de eliminar o Lucas já tem um tempo. E agora é a hora dele, né? Deu pra sentir, assim como foi a hora do David ganhar essa liderança. Que isso! Ó, e a gente tem uma coincidência com a própria Juliette, é que eles venceram a prova no 92º dia de programa. Achei tá? chique. Ele, ó, desde sempre... 92 dias, aí tu perde tudo, ganha no 92. A galera fala, nossa, já vi essa história. É o Julieto, querida. Não é aprovação isso daí, não é, é a pé de Davi? Ele não precisou nem conhecer a Juliette, né? Nem ficar, ah, é a Juliette, é a Juliette. Mas a Juliette né? nem sabia que era a Juliette. De repente, há uma gêmea, ele é o Julieto. Não tem nem como planejar isso, né? Coincidências do destino, não fica é. Aí a nível de não. curiosidade. E o rapaz ficou feliz. Olha, pense no que foi. O rapaz feliz, correu, babaram tudo. Derrubou. Ainda não tivemos polêmicas de expulsão. De Davi e Matheus. Acho que vai ter uma expulsão. O Boninho finge outros... que ele nem vê mais. É, quer saber de nada. Que aí, ó, Davi corre, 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 corre. Acaba derrubando o Matheus. Mas tu viu que deu-lhe uma pulada. Ficou com inveja da guerreira. Garota! Ó, eita! Mostrou a força que a guerreira não mostrou. Olha lá, a chave de perna, como é que já não bambiou, caiu no chão um em cima do outro. From tudo. Achei tudo. Gente, e não levantou, ficou meio que em cima. Não, foi pesado, foi um pombo, né? Um achei, pombo achei uma comemoração boa. Esses machos, quando comemoram, eles gostam de tudo comemorar assim, se agarrar. Uma vibe aquele Caio e Rodolfo, lembra? Que sim. Eles pulavam, ficava pulando. Aí eu tipo, uma coisa meio um Back Mountain, né? Faltou só o chapéu de cowboy. Não pode ter negócio de masculinidade frágil, não, gente. Para não de tem, palhaçada. Né? Amizade carinhosa dessa. É broderagem. Chave de coxa, joga no chão, rola junto. Coisa linda de amizade. Isso, né? Olha só, vamos dar uma olhada aqui no Davi. Ele correu tanto, Gabi. Foi realmente lindo de se ver. Quem ficou feliz também foi Isabelle. Eu tenho as aspas da Isabelle. E ela disse o seguinte, Davi... Mais uma vez, muito, muito, muito orgulho de você. Oh. Estou chateada porque perdi, mas por você. Você merece tanto quanto eu. Não me diga que você tá chateada. Olha, essa garota Davi é sempre não assim. Gostou muito, não. Oh. Olha a cara dele, ó. É, esse daí é quando eles se abraçam ali, que ela é a única pessoa no VIP, né, dele. É, olha a boquinha. Tá com uma boquinha de... De chateado. Ah, alguma coisa ali não tava gostando muito bem, né? Mas aí ela sempre com essa história, ah, tô orgulhosa de você, eu perdi. Tô orgulhosa de você, né? É, porque assim, não posso ficar feliz por mim, mas pelo menos por você, por você né, minha vou tentar, filha? Maninho. Ah, é porque o que eu falei, quando dá sorte assim demais no amor, aí no jogo... Normalmente desanda e realmente desandou. Nossa, mas foi igual esse beijo aí pra Paris, esse beijo dos dois, foi igual essa liderança do Davi, né, gente? Não demorou, é, menino? Mas chegou. O Davi ainda disse que ele ficou pensando, né, em todas as indiretas que ele recebeu ao longo do jogo, né, sobre as provas, claro. Que ele perdia todas as provas, que ele era fraco de prova. E ele disse que sabia que uma hora Deus ia honrar, ia abençoar ele. E chegou. Eu falo, né, que a liderança final é mais importante do que a primeira. Eu acho um péssimo negócio começar o reality na primeira semana tu ganhar a liderança. Normalmente tem uma maldição envolvida. Uhum. A pessoa já sai da liderança pro paredão e fora. É, porque agora no final já é muito rápido. Ah, é líder, não sei o que, já esqueceu já que indicou, já de repente já tá rolando um sim. outro paredão, não dá o ranço todo. E a chance de, na reta final, você garantir já uma vaguinha mais à frente. Porque agora, ficar indo pro paredão toda vez, exato. É muito cansativo, até mentalmente falando pra pessoa, né? Essa liderança aí do Davi é a penúltima liderança do Big Brother Brasil 24, querido. Agora, a Lani que não gostou, né? Que ela é péssima de prova. Nossa. Essa menina em prova, ela veio ali desatinada. Houve um destempero dela. Aí nas tava provas. Chorosa, né? A cara tava tristinha. Chorou demais, Gabi. Ai. Eu tenho as aspas da Lani, ela fala: me desculpa, mãe. Você não merece ter uma filha assim. Você merece muito mais. Eu adorei. E eu não sou. Desculpa, você merece uma filha muito melhor. De coração, me perdoa, por favor. Eu queria ser menos, mãe. Desculpa. E aí,
Ela chora. Eu queria ser menos. Eu acho que ela tá ficando com alguma paranoia com esse negócio de Beatriz, que é mais, é muito mais. Muito mais do Brasil. E ela fica falando toda hora que queria ser menos agora. Eu acho que ela tá arrependida de ter ficado amiga da Beatriz. Tanto que tem até o vídeo, né? Que ela grava antes de entrar no BBB, que ela fala que ela não gosta de pessoas que ficam gritando, né? Acho que isso tá pegando mais na consciência dela agora. Você acha? Mas aí a menina foi a pior de todas, né? Acabou nesse paredão mais uma vez e tá lá, ai mãe, ai mãe, você não merece uma filha assim? Fala sério, minha filha. Ah, minha filha. Que não merece filha assim, a mãe não tá nem aí pra você. Tá? Ainda tá aí dentro. Podia ter sido eliminada. Se tá no paredão, quer dizer que você tá ali dentro ainda, tem alguma chance. Tá sendo ingrata, porque podia ter saído no lugar da Giovanna. Não, e 600 paredões, né? Essa menina, ela ficou mais no paredão do que qualquer outra coisa. Pois é, não teve desmaio certo, querido. Não teve como desmaiar pra fugir. Tu vai desmaiar, então tu vai... Vai desmaiada! Não é verdade? A galera não perdoa, não. Olha, galera, aqui, ó. Fernando Dias, fora Lani, fica Buda. Fernando também, fora Lani, ranço dessa garota. Muito fora Lani. Insuportável, Gisiane, que isso. Gente! Pessoal com muito ranço dela. Né? É por causa desse drama. E olha, a questão ali também que pega tanto pra Alane quanto pra Beatriz agora na reta final foram as duas ficarem contra esse romance. Tanto que foi uma chuva de memes, uma surra. Não, e os comentários das meninas, não, porque antes tava enchendo o saco. Tem que beijar, vai beijar, que não vai, beijou! Aí quando beija, desculpa, Brasil, que eu apoiei. Meu Deus. A gente vai ficar junto agora, porque eu não quero compactuar, ficar vendo meu cancela. Ué! Aí bota maior força, maior pressão pro casal acontecer. Quando acontece, ai, não, não. Não entendi. Perdão, Brasil. Desculpa, Denise, olha. Aí elas ficaram ali como as invejosas do conto de fadas. Tem é a Cinderela isso? Eu não isso, sei que desenho é a Cinderela. E aí tem... sempre tem as primas invejosas. São as irmãs e a madrasta. Não é... Ah, não, a fadinha ali, ó, é o Davi, ó, no caso. E pega uma bem, né? Sempre tem uma prima invejosa que é assim, meio desajeitada, grita, não tem educação. É o Brasil, né? Do Brasil. É bem Brasil do Brasil. E uma Lani que ainda tenta ali fazer a prima parecida. Pois é, eu não entendi, sinceramente, aí essas duas. O Davi tá ali atrás também. Não, é, ele tá como a fada madrinha, né? Eu não entendi toda essa raiva que elas ficaram depois, né, de toda essa situação. Porque encheram o saco, tava todo mundo enchendo o saco ali pra ficar, de repente... Encheram, né? É, aí, de repente, quer mudar de ideia, porque sabe o que é? É medo do Brasil ir lá e cancelar. Exato. Ai, porque Denise... O que eu vi de post da galera detonando esse romance foi uma coisa, né, gente? Falando que era pra cancelar o Matheus. Eu tenho até opinião aqui, ó, do Dr. Piscadinha de Alegrete. Falando, eu espero que a Anne nunca mais olhe na cara desse imbecil. Ignore ele virtualmente e pessoalmente. Não deixe ele aplicar esse discurso de sonso de que Sim. respeita as pessoas. Então, assim, pessoal, deu uma detonada no Matheus. Caiu porque por terra, o casal com a Cunhã rolou. E mais, né? Tu viu que ela encontrou esse arco e flecha nessa tarde que passou. O pessoal falou, né, que perdeu o arco e flecha embaixo do edredom, teve que ir lá catar e saber que arco. Que é isso, gente, que vai... Que beijar. Tem que beijar debaixo do edredom. Eita, né? É porque tem que conferir. Ah, não, porque assim, aí se fica assim, é olha, bom. Ai, ó, vamos beijar aqui debaixo do edredom pra aí não ficarem falando. Que a gente... Sim. Só que aí você vai ficar logo debaixo do edredom, fazendo uns movimentos estranhos, você quer que a pessoa pense o quê, mano? Não, mas olha, a guerreira, ela não ela abre o jogo. Ela foi pra guerra. É devagarzinho, é um processo lento, tanto que até beijar, quase que o programa acaba e não acontece, sim, né? Sim. Mas olha, gente, para de tacar hate no rapaz, porque Matheus tem culpa de nada. Ele tava se considerando ali, né, tendo alguma coisa ainda com a Anne, mas ela terminou com ele, né? Foi ela que terminou o relacionamento. Agora ela até reconstruiu os dentes, né? Eu vou botar só nos comentários, do, porque enquanto isso ela tava só nos tchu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 t
vocês estão querendo firmar casamento agora. Né? Para, não tem como, viado. Gente, porque ela jogou o rapaz da ribanceira. Jogou né? na cara, e, mas ó, olha. Olha lá os dentinhos. Foi lá, querida. Lá o doutor. Reconstruídos. Doutor Dentes. É a prima da Sônia Abrão. É, querida. Olha lá, olha o sorriso, não é? O sorriso da família da Sônia Abrão. Tu achou por quê? Eu achei, é o brilho. Eu acho. Tá? Ali, olha, Fernando prima. Dias falando fora Alane, Cecília BDM aqui morrendo de rir. Tem muito fora Alane nesse chat, hein? Eu só quero ver na enquete se vai ter ali também. É, é olha, loucura. Alane Bia se queimando por nada. Pois é, né, gente? Agora nessa reta final que elas deviam só dar uma baixada ali, né? Dar uma trégua nos ânimos, não. Elas estão ali preferindo se queimar pelo excesso. Por isso que a Alane tá falando toda hora que ela queria ser menos. São os excessos. Ai, gente, aí não sei, soa muito falso. Olha, soa Pedro falso. Lima, Alane e Bia se... Ah, acabei de ler isso, porra. Rose Bonella, Anne terminou com ele, Matheus demorou. Não foi? Isso sim. Não é? Ficaram cozinhando e veio aí. Não foi do nada, como a moça ali falou, né? Olha, Carmen Mana aqui falando que tira a Lani. Buda, tudo que ele fez contra Davi, fora Buda. Aí, ó, a Carmen Mana já tá falando ali que prefere realmente que saia o Lucas Buda pela rivalidade com Davi. É. Ter rivalidade com Davi nesse momento do jogo conta muito. Mas parece que não vai dar, né? Pois é. Porra. Olha, a gente tem até aqui o Lucas, né? Recordista. Um ranking, porque ele foi recordista. Ele pode até no paredão, mas ele conseguiu segurar bastante tempo no jogo. Ele né? é o. Sabe o que, cara? Ele é o participante que mais venceu provas na história do Big Brother Brasil. Claro, claro. Tá pensando o quê? Tiveram diversas provas e o rapaz venceu. Não é dessa edição, né? É da história. É da história do Big Brother. É. Teve a prova do líder. Tivemos uma vez líder é bom, mas duas é melhor ainda. E isso tudo ele ganhando, eu passando raiva que eu queria que ele saísse. Nossa senhora, que ranço. Lembro de cada uma. Né? Olha, que terrível. Aí tivemos bate e volta também. Anjo também, né? Anjo. Vamos ver ali só agora o comecinho, que eu quero saber como é que é o ranking. Quem que tá em segundo lugar que ganhou mais? É só o dele. Terceiro lugar. Não, olha lá, olha. Cadu. Ah, tá em sim. segundo lugar. Vamos lá, olha, nós temos o Cadu do BBB 10 em segundo lugar. Em terceiro lugar, o Domini do BBB 3. O Domini. Quarto lugar, Emily do BBB 17. Ih. Quinto, Daniel do BBB 11. Sexto, Paulo André do BBB 22. E em sétimo lugar, Ricardo Alface do BBB 23. E do ladinho, vocês conseguem ver aí o que, que foi liderança e o que, que foi prova do anjo. Pô, mas ser recordista assim é bom demais, que você vai ser lembrado pelas próximas, né? Agora vai ter que bater o recorde que do Buda. Não, que bom, né? Porque assim, não vai ficar só lembrado com essa história da Camila, de Pitel e tudo exato. Mais. Vai pensar o quê? Ah, não, rapaz, o povo ficou com ranço porque pegou um monte de líder seguido, né? Ganhou muita prova. Ganhou muita coisa. Então assim, agora chegou o momento dele, o Brasil todo tava esperando. Porém, meu amor, você sabe que Beatriz Brasil do Brasil, ela tem essa síndrome de perseguição, né? E ela tá achando que é um momento delicado pra Alane, mas apesar de ser um momento crítico, ela tá com muita fé, ela falou que a Alane vai conseguir ficar. A relação delas também tá um pouco estremecida, né? Brigaram ali durante isso. A festa. E justamente por causa dessa história... Essas meninas, é retrógrado, não tem um babado retrógrado? Que tá? É o Mercúrio retrógrado, é até 25 sair. De abril. Ah, ainda vai bastante. Você vê tanto tá que elas brigaram na festa por causa dos dois, não por causa dos São dois. São as primas invejosas. Não é? Atrai pra elas mesmas. E uma começa a apontar defeito da outra, criticar a outra. Nossa, foi um alto e baixo nessa relação, só em um intervalo aí de 24 horas. Amiga, né? Assim não precisa não. É pior do que inimiga, né? É. Que aponta defeito, já fala tudo. É um terror, minha filha. Agora, a Alane, ela também abraça a Isabelle, né? E ela desabafa ali, são as aspas da Alane, e ela fala o seguinte: eu votaria no Davi antes de votar em ti. Essa garota é falsa. E aí, realmente, né, o pessoal apontando falsidade nesse abraço delas duas. Porque, né, Gabi? Ela votou na Isabelle. Eu gostei dessa cor nova da Isabelle eu usando gostei. Hoje. Ficou bem de vermelho, não tinha visto ainda. No guarda-roupa da Mônica. Ficou bom, né, gente? Eu tô votando, mas o Matheus e a...
Eu metade do Davi antes de matar em ti. Garota falsa. É, mas tem coisa que não tem como, né, Gabi? Vamos comentar agora sobre o bate-papo da Giovanna Pezinho. Imperdível! E todos os babados e polêmicas que rolou no bate-papo. E, inclusive, falsidade é uma coisa que a Giovanna do Pezinho não ficou. Até porque ela revela, né, que muita gente vê a Giovanna como falsa, mas ela que quis se afastar do Davi. E... tanto que, logo no começo do bate-papo, a Giovanna, ela já lembra que ela foi pódio do Davi, né? Choque para a população brasileira inteira. Eu mesmo não me lembrava disso. Nem eu, gente. Ela lembrava. Tem que lembrar de alguma coisa, né, Fernanda? Só ficou sentada com esse pé quebrado. Como não tava deitada, né, amada? Vamos combinar. Não viveu muita coisa, né? Mas rolou esse momento, realmente, em que ela tava ali no pódio do Davi. Davi sempre, né, bastante jogador, já botou uma Giovanna do Pezinho. Exato. Só que um pódio meio assim, né? Porque antes também tinha a questão do Alegrete, que sempre teve no pódio dele. E aí ele se questionou depois de não estar no do Alegrete, mas no da Giovanna ele nunca esteve, né? Nunca esteve. Não fluiu a amizade, né? O Davi tentou, mas a menina não regou essa flor, murchou. Deu muita força quando eu fui pro paredão, ele me abraçou, ele falou que era o pódio dele. É, e dali eu via muita coisa, né, tipo, lá. Então, ela acaba saindo também por essa rivalidade com o Davi. Foi uma amizade que tinha tudo pra florescer, mas no final das contas vai por água abaixo. No final, né, ela já não tava aguentando mais ouvir a voz do Davi. Era uma das pessoas que o público também queria tirar, até pela polêmica da mesa, ela comentou sobre isso, sim, né? Sim, levou até de uma outra forma. Não falou assim, ah, eu quis ir lá, fui lá. Não, ela quis ajudar, já que ele ajudou fazendo. É. Eu vou ajudar o quê? Desfazendo, guardando tudo. Ela se defendeu ainda dizendo, né, que ué, gente, mas se não faz o pessoal reclama, se faz o pessoal reclama. Só que no ponto que tava o rançômetro, todo mundo já tava desconfiando que era uma implicância direta com o Davi. Sim, sim. Porém, na hora dela argumentar, ela disse que não. Levou não teve de nada boa a ver isso. Não, achei. Me chama de Vanessa Camargo. Pois é, né? A Fernanda também, ela acabou. Ai, ui! Que é? Ó, espírito! Jesus! Meu Deus, o espírito passou aqui agora, falou no meu vídeo. Que horror! Deixa o like pra incentivar a fofocada. Que fiquei toda repicada. Pô, até me benzer também, que bicha da porta benzida pra fora. Mas deve ter sido os filhos. Foi o sofá não, que fez os um barulho. Estão aí no teu pé. Ah, mas eles andam isso aqui tudo. Eles estão um atrás do outro. Tá uma loucura. De olha só, menina. Vamos aqui acompanhar. Ficou até meio atônita. O trechinho do momento de maior polêmica da Giovanna. Foi quando ela beijou o Bin Laden, que né? Que agora em MC Bin, ela até reagiu a essa troca de nome, que quem escolheu foi a Pitel, né? A Pitelzinha, né? A Lignoma. E foi assim, um beijo que a galera comentou bastante na web, né? O quanto tava gostoso. Olha lá, ela vendo. Ela ficou bem risonha, né? Que isso? É. Ah, foi um beijo de novela. Eu, né, não shippei esse beijo. Eu shippei, sabe qual? O último beijo da Ivete. Eu achei que foi quando chupa rolou. Chupa toda! Um kiki toda! Ela falou, Ivete, você me paga. Ela não queria. Mas foi ali que a química bateu. Cara na cara, pele na pele. Não foi, ué, gente. Mas aí se tivesse batido ali mesmo, ela ia continuar. Pois é, acontece que tem uma torta de climão aí, né? Porque quando o Bin saiu, ele falou que gostava de uma pessoa aqui fora. E aí, ele chegou até a dizer que seria só amizade. Ela já vem relatando, né, que também tem um carinho muito grande por ele. É, eu... mas que ficou chocada com esse assunto, depois que ele veio dizendo que tinha uma pessoa que ele gostava. É, aí eu ela, sentia, quando perguntou a ela sobre isso, ela falou, né, com muito carinho, muito legal. Mas eu senti que ficou uma coisa, tipo, ah, fui enganada. Ver. Não, tipo assim, vou ver, antes dela ver. Vou ver, de repente, né, entre as linhas, de repente ali, conversa, né, com uma amizade legal. Sim. Mas quando ela viu o dele, que o dele é uma coisa mais assim, ele ainda fala assim, ah, eu tô solteiro, né, e tal, tô aí. Sim. Aí ela já fica meio... Ela falou muitas vezes, né, que o Bin se afastou dela, ele é uma pessoa muito confusa, ainda mais pra ter um relacionamento fica complicado, mas que realmente foi de verdade. E da parte dele, ele vem dizendo a mesma coisa, mas na vida corrida, agora muito será show. Que vai rolar? Ah, nem tem, eu acho, ainda, né? É, mas já tá aberto. Nos Estados Unidos, que ele quer ir fazer show nos Estados Unidos. É, eles brincaram, falaram que inclusive agora, né, ela vai poder... ir com ele pros States. Exato. Ali. Agora, Giovanna do Pezinho, ela recebeu algumas mensagens também, claro, dos fãs. Tem muitos fãs. É, né? E tem dois amigos, do tem MC Bin. O MC Bin, ele também desabafou ali, foi mandar uma mensagem de carinho. Olha, Gia,
pude conhecer a mulher incrível que você é. E só tenho a agradecer por isso. Aproveita que saiu da xepa agora. KKKKK. Ele, inclusive, já foi diretamente pra churrascaria. Ele comentou ovo. E tem um coraçãozinho ali que botou no final. Mensagem seca, né? Tu achou? Ainda tem um coração. Eu achei, beijou a boca da menina, jogou um KKK coração. Eu acho que tá suficiente. Gente, já ficou claro, né? Nem me liga. Amizade. Não, KKK coração, amiga. Né? Amiga. Me apresenta uma amiga tua. Isso, a gente tem mensagem da Lady também. Olha só, a Lady L falou: meu pezinho, vem receber muito amor aqui. Você é incrível. Nossa, mandou por mensagem de texto. Teve limite de caracteres, né? Escreveu pouco, amiga. É, o povo tá meio seco, né? É só pra aparecer, né? É só pra aparecer. Olha, a Pitel também finaliza mandando uma mensagem. Olha, pra amiga. Olha o textão. E bota, ó, menina Giovana, seja muito bem-vinda ao Muito Real. Receba todo o amor de quem você está... de quem está torcendo por você. E seja imensamente feliz com todos os bons frutos dessa experiência. Olha, fez mensagem tipo de carro de som, né? Não é? Menina Giovana. Já preparando a moça. Prepara pra o que ela vai, né? Receber aqui. Fora tudo bem, né? Que não tá cancelada, não tá nada. Fez, né, o arquivo confidencial dela, né? Agora, a melhor amiga Raquel foi lá, deu testemunho dela, mandou uma mensagem e contou que a Raquel, né, agora tá famosa, cantou no palco com o Matheus e Cauã. Meu querido, sou cantora! Cantora. Giovana também ficou chocada porque, apesar da Raquel ter mostrado seus talentos, cantava assim despretensiosamente. E agora tá rolando ali, né, oportunidade. Eita, já já parceria com a Juliette, hein, gente? Vem aí, tu será? Torce, né? É que eu cantei no palco com Matheus e Cauã. Olha lá, a galera que perdeu. Inclusive, a gente mostrou na Livezona. Tem, inclusive, nos shorts aqui do YouTube e no Instagram também, esse momento da moça cantando lá com Matheus e Cauã, né? Depois vou te mostrar tudo, vou te atualizar de tudo. A segunda... É, e são muitas novidades. Qual que é a segunda novidade? Eu já até esqueci. Mas eu conheci BH e conheci... Ah, que ela foi lá na cidade, com né? Michel. Com o Michel, mas ela promete ainda que eles voltam pra cidade quando a Giovana agora, né, já estiver liberada da agenda dela, que vai voltar todo mundo ali do puxadinho pra visitar BH, né, esse país. Dá uma voltinha, não é mesmo? É uma loucura. Olha só, a Giovana do Pezinho ainda deu a opinião dela sobre os amigos de confinamento. E na opinião dela, a Alane é autêntica. A Bia, ela já definiu como complicada. O Buda jogou como companheiro. Ele foi muito companheiro dela, realmente, o Buda no jogo, né? Era Buda e Giovana pra lá, pra cá. Pra lá e pra cá. Ainda mais nessa reta final. Ela colocou o Davi como contraditório. Olha, Xiii, não deu isso daí, né? E a Isabelle, ela colocou como amiga. Agora, na reta final, também mostraram que elas tinham Nossa, um sentimento, uma amizade bonita. Declarações, acompanhamos. Eu te Exato. Amo, só faltou chamar de maninha. Só faltou. É. E o Matheus, ela colocou como bonzinho. O Matheus é muito bonzinho. Isso daí, ó... essa carinha. É o quê, Gabi? Que veneno é esse? Essa carinha. Você para, bicha. Tu viu aí, ó, que ele fica só pelas beiradinhas. Olha, Suzy Giardino falando agora, vocês dois. Oi, olha, Carlinha do Break Club. Galera, por favor, vamos incentivar o canal dos meninos, deixando like. Tem que incentivar. E botando aí, eu quero ver essa porcentagem que vai rolar aí. Nessa olha, enquete. Tatiana Milkway falando, Giovana tomou uma pesada, né? Dias em que se pisa de que se é pisada. Foi pisada Olha pra fora só. Do Big Brother, não é mesmo? Olha, a verdade é que, gente, a Giovana, ela ficou chocada. Primeiro que ela foi vista como porca aqui do lado de fora, né? Porque ela não imaginou que a cena dela fazendo ali, né? A comida, pegando a colher, catando da panela de arroz não de todo provando. Mundo. Dando uma provadinha, né? Tá bom de sal. Ela falou que não acreditou que ela fez isso. Como é que ela vai sair como porca agora, Gabi? Ué, amiga, como é que você não acreditou? Que isso? A gente faz isso em casa, prova ali da colher, o negócio que estraga. E aí vem me fala que foi agora. Ah lá, gente. Agora que eu fiquei sabendo, meu Deus. Aí depois ela quer reclamar do Davi que lavava os frangos tudo na pia. Aí tu come o arroz ali da panela dos outros e ninguém fala nada. Ninguém via, que era só na calada assim, ó. É porque também não estragava, né? Não estragava. Nossa, mas deixava ela ver alguém mexendo nas coisas. É, mas aí ela ficou chocada, Gabi, que a fama dela realmente aqui fora
foi mais negativa do que positiva. E ela percebeu isso acompanhando o ranking dos eliminados. E eu tenho as aspas da Giovanna quando ela viu esse ranking na cara dela. Ela falou o seguinte: credo, gente, vocês me odeiam. Ainda ficou bem, garota. Ah, ficou em oitavo lugar. Ah, tá ótimo pra você. Palhaçada. Né? Se ficasse ali em primeiro, segundo, terceiro, tá? Porque a Lady Ellen tá em primeiro, né? 88, segundo, isso. Raquel com 87, Marcos Vinícius em 84. É, tá? Toda vez, toda eliminação tem que explicar. Né? Ai, meu Deus, mas por quê? Sim. Por que que eles estão com essa porcentagem? Ah, o cenário do paredão, né? Tudo mais. Ó, mas o interessante é que ela tá do lado do amigo dela, né? Ela tá do lado do Michel. Sim, ela tá com 75 e o Michel ali com 70. É uma porcentagem já de puxadinho. Eu queria que ela tivesse ficado com 80 pra ficar do lado do Bino. Pois é. Agora, ela contou que quando ela entrou no programa, ela tinha um total de 100 e pouquinho, né? Uhum. Era famosa. Não, eu acho que ela falou que ela tinha 27 mil seguidores. É, eu entendi assim que ela já tinha 100 e pouco. Mas, enfim, né? Não tinha. De qualquer forma, já era famosa. Mas saiu, olha, com 882 mil seguidores. Um milhão não veio. É muita coisa. Mas ficou chocada positivamente, né? Positivamente. A amiga dela, Pitel, saiu com um número parecido de seguidores, ali próximo aos 800 mil, e agora já conseguiu completar 1 milhão. Depois que sai, nossa, faz a bateria horrores, ali de entrevistas. Tá babado. Né? Tá babado. E ela tá fazendo bastante conteúdo também, a Pitel, ali com a Fernanda, né? Tá alimentando. E o pessoal depois segue pra saber o que que tá fazendo, né? Não sei se vão seguir a pezinho, mas quem gosta depois segue. Tu acha? Às vezes a pessoa eliminada mostra uma outra faceta. Foi o caso do Bino. Bino, né? Depois que eliminou. Outra pessoa, todo mundo até seguindo pra ver. O Laden deixou de lado e virou. Ali no bate-papo mesmo, ele já tava outra coisa. Exato. Esse negócio também de só comer miojo, deixa esse lamen pra lá. Não é verdade? Ah, louca! Mas ela não bateu 1 milhão, né? Mas teve gente que bateu vários milhões. Vários. Ela teve que ver ali que Davi realmente foi uma sensação, um fenômeno nessa edição. Nesse momento, Amora, tinha que fazer alguém pra fazer assim pra ela. Fecha a boca, que ela ficou assim, dá pra ver. A boca chegou a doer. Babando, assim. De tanto que essa boca ficou aberta, o queixo quase tinha que... Ih, teve que botar babador. Tô gaguejando demais hoje. Ah, louca. Olha lá, 8,2 milhões, Davi, em primeiro lugar. Exato, Beatriz com 4 milhões e em terceiro lugar, Isabelle. Aí a Thais perguntou assim, e aí, o que, que você achou? Ela, isso aí mesmo, né? É isso aí. Isso. Ó, e um empate a gente tem aqui em terceiro lugar, Isabelle com 3,3 milhões e Alane em quarto com 3,3. Eita! É, né? Ultrapassando a Guerreira, querida. Giovanna, inclusive, falou que já imaginava que a Isabelle Guerreira era forte, né? Porque a Cunhã Poranga, isso, que ela quer ir lá pra Parintins, né? Inclusive, já se convidou. Falou que ela, né, vai. Todo mundo tá querendo, o Brasil inteiro quer ir pra Parintins agora ver a Cunhã dançando lá. Cunhã Poranga, de vermelho, é claro. Eu quero ver a de azul também, né? Eu quero saber a de azul também. Pra quem não vou torcer. Eu já falei que o Carelli tem que colocar a Cunhã Poranga azul lá, que a azul deve ser porradeira, entendeu? Uhum. Azul deve ser treteira. Mas já falei, aí no próximo vai ter que botar uma... Não tem outra. É a Caprichoso. Que é em dupla que vai ser o babado. Ah, então não, a Fazenda, do Mandando Carelli. Ah, o Carelli. Carelli bota aí azul, adora, na Fazenda. Eu acho. Ó, eu acho. Super, super. Procura essa menina. Se for planta igual, deixa pra lá, Carelli. Isso. Mas às vezes tem uma personalidade mais forte. Se tiver, assim, uma ficha criminal também, pode botar. Aí na Grande Conquista. A Cunhã Poranga, isso. A ficha não, criminal é a Grande Conquista. Bota na Fazenda a outra moça. A outra também é a Cunhã Poranga, é a do outro boi, né? Eu acho que é a Cunhã Poranga caprichosa. Eu tem acho. A garantida e tem a caprichosa, tá? Agora, a Giovanna, ela dispara sobre o Davi. E ela diz o seguinte, mas o Davi com 8 milhões? 8 milhões? Tá passada. Aí o Ed Gama pergunta, mas você imaginava isso? E a Giovanna responde, imaginava muito. Mas 8 milhões eu achei muito. Então a edição foi muito boa, né? 8 milhões... Que doideira! É, tadinha. Foi boa a edição, Giovanna. Tem razão. Começa a cair. Boa para o Davi. É, boa para alguns participantes. É, não foi o seu caso. Para você até que foi bom. Foi bom, Gabi. Essa história do pé, né? Foi ótimo. Ela até falou assim, ah, eu não sei se o povo não queria brigar comigo, né? Que eu tava ali machucada. É. Eu achei até que faltou Ed Gama e a Thaís comentarem que se não fosse o pé, ela quebrasse o pé, a vida dela tava acabada. Né? Porque podia ter. Virou Giovanna do pezinho. Ela, por causa do pezinho, foi muito poupada ali, né? O pessoal não mandava ela pro paredão. A gente
comentou muito sobre isso. Sim. E ela teve um momento de desabrochar. Nem todo mundo tem essa oportunidade, né? De conseguir um tempo a mais na casa. Muitos saem na primeira semana. A tia da Miranda tá traumatizada até hoje. Até hoje quer falar com a Yasmin, socorro. Ó, o negócio lá dos seguidores, catei aqui, eram 27 mil seguidores mesmo que ela entrou. 27 mil? Ela já era famosa. Já era famosa. Eu achei até que era 100 mil, que ela falou, já tinha bastante seguidores. Ela tá branca dessa, nutricionista? É, não, mas ela era musa lá de futebol que eu vi. Ah, do... Tirava foto de time com... Foi, no, eu ia falar do Peladão, não era do Peladão, não, que o Peladão é a Isa. Peladão Nelly. É a cunha, ela é peladona. Mas, era peladona mesmo? Não, mas. Mas era um outro concurso que a Virgínia, inclusive, participou. É, Virgínia Fonseca participou. Virgínia participou, ela, mas nenhuma ganhou. Nenhuma ganhou. Era todo mundo musa perdeu. De alguma coisa. Né? Pois é, né, vai gente? Vai todo mundo perder. É um vacilo. Olha, a gente tem outra mensagem aqui que a Giovana, ela recebeu e viralizou, né? Que foi a mensagem da Lari. Vem dizendo o seguinte, Gabi, segura essa. O momento mais marcante da Pezinho foi quando ela percebeu que, mesmo com o pé machucado, ela podia falar e se posicionar. Aí começou sendo, porque... assim, mensagem já com a opinião do povo real. Isso, não, porque ela perguntou, a pergunta, né? Ah, bota aí uma pergunta pro povo responder no final. Aí, ai, qual foi o meu momento marcante? É, aí esse foi o momento marcante. Quando você quebrou o pé. A gente tem essa aqui, ó, a mensagem do Diego também é ótima, olha. Giovana, seu melhor momento foi saindo pela porta. Já jogou essa. Aí foi triste, hein? Foi triste. Aí, a pedrada na cara da moça. Ah, vacilo! Que isso? O Edgama... Que ele acha tudo muito engraçado, né? É o gajo do riso. É, ele é a Beatriz versão masculina, né? É o Brasil no Brasil. Ele acha graça de tudo. O rapaz tá sendo atacado de todos os lados. É, mas até a Thaís, né? A Thaís também tá simpática agora. Ela... Tá. Eu acho que ela ficou ensaiando esse sorriso que ela tá fazendo agora. Na frente do espelho. Ai, saiu pela porta, que marcante. Que interessante, né? Ai, o Edgar... É uma loucura. É. Ah, olha, Arisa Ney de Campos falando Davi campeão. Pezinho ódio puro, já disse Suzy Giardino. Agradecendo o incentivo à fofocada, Preta Melo. Olha ela. Oi, meus amores. Quantas saudades de vocês. Estava em Balneário, casamento do meu bebê. Ó. Que loucura. Teu bebê casou. Você não me chamou pro casamento. Saiu do ninho. Aquele já cobrando o convite, né? Muitas felicidades, mas, então, ó, pro pretinha, bebê da Preta. Não pode ficar tanto tempo assim fora da live. É. Venha mais, a gente no tá aqui todo também. Dia. Direto aqui. É, que isso. É uma loucura, tá? Lá, a galera adorou a imitação do Ed Gama. Já pode começar a fazer, né? Descobrir um talento. Descobrir um talento. Imitação. Olha, Sandra Regina, essa Thaís sem sal. Você achou? Gostou. Ah, eu gosto da Thaís. É, eu acho gosto. Que realmente engessaram um pouco a menina, ela tentou de tudo. Demora pra crescer as agora asas de Agora ela novo. Tá sendo simpática, né? Porque reclamam de tudo. Quando ela tá um pouquinho mais séria, reclamam que ela tá séria. Ela tá simpática, reclamam que ela tá ácida, simpática. Ela tá ácida demais. Aí ela bota uma roupa preta e fala que ela tá de vilã. Ela bota uma roupa branca e fala que ela tá forçando a barra. Não pode fazer nada. Essa. Se ela peidar ali, capaz de falarem, é babado, né? Que ela é assassina. E... Tá tentando matar o Ed Gama com o cheiro do futum. Não, isso daí é tipo assim, é de trabalhar ali. Qualquer pessoa que sentar, poderiam ser qualquer outra pessoa que sentar ali, vai receber ataque, vai receber cobrança. Sim. Né? E ali foi um bate-papo bem tranquilo. Então eles estavam relaxados, né? Não tinha grandes polêmicas pra serem feitas. Muito, muita leveza. É, bem tranquilo, né? Pretamelo! Olha, amei a saída da Pezinho. Cumprimentando a opinião dela não sobre esse paretauro. E realmente, a saída da Pezinho, ela só foi a cereja do bolo, sim, né? Sim, tava faltando a saída dela, já que ela colocou ali tanta banca, né? Quando ela discutia com o Davi. Chegou a hora dela e o Davi na liderança. Até que prestou ali, né? Tudo bem que não mandou ninguém embora, né, gente? Exato. Mas participou, venceu, deu tempo de mostrar alguma coisa. Agora, o Davi, ele tá lá comemorando essa liderança e o casal Isabela e Matheus tá lá, ó, num clima lindo. Coloquei aqui pra gente agora. Não se desgrudam mais, cara. Eles ficam juntinhos o tempo inteiro, ó. É abraça pra lá, é abraça pra cá. Cara, é um negócio de sentir o cheiro da pele do outro boninho. Que loucura, né? Uma coisa de louco. Você vê que tá bom. Olha. Não ganhou a liderança, mas ganhou o coração do Matheus. Ganhou o coração. E dá um beijinho. Ele na também cunha. Ganhou o cu, a cunha. Ai! Ai, que isso? Que loucura! Tipo, mais do que com a outra moça lá.
com a Anne, né? Nada a ver. Eu não shippava muito também, não. Não, e ela também não gostava de ficar nessa, não, de... Ah, de nhenhenhê, né? Ela... E ele gosta de uma pessoa carinhosa. Ele reclamava com a Anne, né? Que ela era seca. Que ela era muito seca. E essa moça também, a guerreira, ela é super carinhosa, e né? Ela elogia ele, ele gosta de elogios, né? Isso. Eu lembro que ele cobrava da Anne, você não me elogia, né? É, ele tinha falado pra Cunhã, o Matheus, que depois que ela beijasse ele, ele, ela ia ficar querendo toda hora. Beijo. E tá querendo. E... A gente tá acompanhando, né? Jesus! É, querida. Olha, quem tá feliz mesmo foi o Davi. Liberaram um quarto e olha, ele foi lá pulando. Chegou o momento dele, né, Gabi? Então a comemoração foi aquela festança que vocês imaginam. Subiu a escada ali já correndo pro quarto do líder, que era o momento dele. 92 dias pra isso acontecer, então quando acontece, ele foi igual criança. Você vê ali a felicidade na cara do menino. Ei, bota a cara no sol. Fazendo ali o scanner. Eita, festa. Quarto! Só cunhando VIP, né? Mas tá bom. Aí ele entra lá, ó. A já mania. Tem foto de Moni. Moni! Moni arrancando os cabelos aqui do lado de fora. Aí a moça, né? A Isabelle, ela conheceu, né? É, a foto, né? Porque ela tinha visto só... Só o desenho. O desenho. Moni, assim? Não tinha ganhado um anjo, nada pra ganhar uma pra foto, ver a né? Face da Moni. Aí veio ali... É a Moni a e Moni. A Moninha. A Moninha vendo a Moni. Olha lá. Que coisa linda. De barbinha! Aí, ó. Olha aí tem foi. Ali... A outra foto é o que que tem ali? Familiares, né? É a mãe. É a mãe, né? Ah, deve não, ser a mãe e a irmã. Isso. É o Davi, aí a Moni do lado, com os cachos lindos. Olha quanto minha visão tá boa. A irmã e a mãe. Tu enxerga bem, eu só vejo burrão, bicha. Eu já não enxergo, só enxergo da Moni pro Davi. Mas eu botei a minha cara lá na tela pra enxergar. Né, pra enxergar. Eu já... Mas você vê, ó, que a distância ali, inclusive, a gente... Olha, a gente é muito fofoqueira. Você vê que rola um ranço com o casal, ó. Né? Que a menina, a irmã, já falou que não tinha muita relação com a Moni, nunca teve proximidade. Mas a Moni já repaginou toda também. Sim. Tá toda linda esperando o Davi aqui fora. Agora, você sabe que tem coisas que são prazerosas ao se ganhar o líder. É fazer a descoberta de quem mais votou em você. E na hora que o Davi descobre quem foi essa pessoa, ele se choca. Porque foi o Lucas Buda. Votou nele um total de 31 vezes na temporada toda, e agora o Buda não tá no paredão? Que loucura, Davizetes! Mandou logo ele, né? Então, assim, liderança vai receber aí um ninja. Não é o momento de cada um, eu acho que é o momento. Foi a semana da Pezinho e agora é a semana do Buda. É tá o tá escrito. Tudo escrito, conspirando. Nas estrelas. Você não acha? Babado, né? Que loucura! Viado! Porra, mas 31... Brincou! 31 pinta, votos. O destino pinta com ele. Veio o momento do rapaz, né? Olha só, Margot ainda tá falando aqui com a gente. Boa noite, Berenice. Até que enfim, Davi líder. Pois é, né? Ele conseguiu ganhar e agora ele tá comemorando. Inclusive, estourou champa ali, Elisabelle. Tem que estourar uma champa, né, gente? Senão, olha lá que coisa. Não é liderança. Eita! Olha, mas eu nunca vi ninguém tão feliz ganhando a liderança, eu juro, gente. É uma felicidade que não cabe dentro Maninha dele. Maninha doida pra tomar uma champa também. Ela ah lá, é a gente falou da foto da Maninha, ó. Tem um Maninha também, ó. Todos gatos. Não é? Ele beijou a foto, casalzão tá? Desse, ó. Ele tá radiante, né? Com as fotos ali que ele recebeu, da Mani, da família dele. É uma felicidade que chega a emocionar, né? Ele chega a suar, o menino, de tão feliz que ele fica... Porque ele não tá, consegue se conter. Coitado, tem que aumentar o ar-condicionado, Boninho. É, inclusive, gente, o Davi, ele fica ali, além de muito feliz, né? Muito empolgado com os benefícios do quarto. E ele já gasta direto um crédito pra poder assistir as fadas jantando, né? Estavam fazendo nada demais. Pra ver como é que funciona. Apenas fazendo uma refeição, mas ele já foi lá querendo usar tudo, né? Olha lá, olha lá. Mostrando que, independente do que aconteça, pode ser a reta final, que ele vai aproveitar do mesmo jeito. Não vai descobrir muita fofoca, muita treta, mas ainda tem chance dele catar uma falsidade por trás. Então, ele ligou ali, ele deu de cara, sabe com quem? Com quem? Wanda.
com Buanda? É. Oh, Buanda tá dormindo, ai, né? Tá no paredão, mas foi lá deitar, se reclusa. Porra, Buanda! Levanta essa Buanda daí! Aí ele falou, sabe o quê? Eita, tá pensativo. Calma, meu filho, calma. Tá pensativo o VT dele. Eita, tá pensativo, meu filho. Tá muito pensativo. Você me botou duas vezes no paredão e chegou minha hora de te colocar no paredão. Fez tanta coisa aqui dentro de casa, né? Apontou com a gente. Agora chegou a sua hora, meu chefe. Acabou, acabou. Acabou. Chegou a tua hora, meu irmão. Vai enfrentar a Camila. Calma, calabreso. Coragem nessa calabresa. Eita. Pois é, olha a galera com a gente. Camelo! Gente, vamos deixar o like para esses dois preciosos. Não, ó, se Pretinha falou, ó, que é isso? Que é para deixar o like agora, hein? Para fecha tudo. Para tudo, calma. Fecha o chat, calma. Senão vai acabar a fofoca. Vou embora. Mentira. Respira, já faz ameaça. Poxa, deixa aquele like e volta pro chat, sai dessa moita, aproveita também. Agora, Gabi, a Cunhã, a Isabelle Guerreira, elogia ali a beleza, né, da Mani Rego. Ela fica bastante encantada e ela fala, né, são as da Isabelle, dela, né? É. Que linda ela, Davi. E o Davi responde, claro, eu vou me casar com mulher feia. Então, que horror! Ele já responde. Ela fala, Mani é linda! Mani é linda, ele fala, linda. Claro, vou casar com mulher feia. Minha mulher é uma gata, uma deusa. Ó, pai, velho. Ó, que foto. Mulher linda, é, deusa linda dessa. Linda dessa. E, ó, já comendo um biscoitinho, né? Que tem, isso, um polvilho, um negocinho pra encher o estômago. Pegaram lá da baia do Carelli. Esse polvilho. Meu problema ia ser essa jujuba, que essa jujuba e esse chocolate ia acabar. O polvilho eu não gosto muito, não. Ah, tu ia comer tudo de uma vez, né? Ainda mais que já tirou do saco, deve estar tudo murcho esse polvilho. É, não, é fresquinho, né? É, tu acha que é fresquinho. Abriu, pegou, colocou tu ali. Lembra como é que era o lanchinho, não? Mas o polvilho, você tira ele já. Vai perdendo a crocância, tem que comer sair esse pote todo dia. É, mas dia. Esse pote é não é o pote daqui de casa, não. É aquele pote hermético que fala aqui. É o pote da Globo, né? Da Globo! Outro nível. É, eles pintam lá. É, enquanto ele tá ali, ó, curtindo tudo de bom, né, que a liderança tem. Pote da Globo pra manter a crocância do polvilho. Lucas Buda tava lá sozinho, Gabi. É, levantou. Foi até refletir ali no gramado, né? Uhum. Sentou, foi pensar um pouco na vida. Se alongou também, eita, né? Porque você sabe que ele é todo trabalhado na atividade física, nos exercícios. Isso. Alongamento é muito importante. Ele, inclusive, ele é professor de educação física. E malha, né? Treina. Vários exercícios viralizaram já. Eu amo também, né? Mas é ali o último momento pra ele curtir essa casa, fazer esses alongamentos. Aproveitar. Aí. Que já faça uma capoeira também. Cada um aproveita da forma que pode, não é mesmo, gente? Tá só caindo, né? Em si, a Giovana também, ela, assim que foi indicada, ela já sabia que ia sair, tava cantando, né? Boa sorte. Acabou, já sente, tinha acabado. Sente, né? Mas a galera tá preocupada, cara, sabe com o quê? Com o rapaz, quando ele sair, né? Que, assim, ele vai sair, tá, ele vai ter que lidar com essa rejeição, né? E aí nós temos a opinião aqui da Lores falando. O próximo a sair é o Buda e o pós dele me preocupa. Além de ter perdido o casamento e o cargo público, ele não tem mãe, não tem pai, nem irmão. Todos faleceram. Ai, gente, a culpa e é a nossa. Irmã que ele tentou, tentou se suicidar por causa do BBB. Ele vai passar por uma barra aqui fora. Gente, mas ficou, olha... Ficou uma vibe, Nádia, né? Você ficou tem uma vibe, né? Ah, mas que dó! É pra ter pena do rapaz? 29 anos. Ué, gente, mas assim, se ele queria manter o lar, o casamento, a família, ele que pensasse nisso antes, não é? Aí agora ele vai sofrer com a rejeição. Aí não. As pessoas... Lady Ellen tá sofrendo com a rejeição. Isso daí não é nem rejeição, não. O pessoal só não se identificou com o rapaz, isso, né? Isso, e assim, o que ele plantou ali dentro, né, gente? Ninguém, as pessoas que vão votar pra eliminar ele, não tem que ficar, ah, meu Deus, mas ele não tem mãe, ah, não tem pai. Um monte de gente aí, por exemplo, que tá votando também, não tem mãe, não tem pai, não tem ninguém. É, eu digo que ele adotou, não só ele, né, alguns participantes, a pior estratégia do reality, que é você focar em prova, né? O Lucas, ele fez isso, a Fernanda também, né? Aquela pessoa que queria ganhar a prova. E não se preocupou com o jogo externo, né? Com o público, em cativar, em fazer... um jogo ali, como, por exemplo, a gente viu as fadas fazendo muito bem. De vender a história. Exato. Aí vai reclamar agora que não tem seguidores. Você pode ver, as meninas lá, elas estão com cara de... né? A Beatriz e a Alane, elas estão com a cara de bunda lá. Mas, ó, jogo externo maravilhoso.
Beatriz ali, ganhou, né, a liderança, fez a festa de apresentação do camelô, um estouro aquela festa. Não, né? Não só a do camelô, a que veio em seguida também, ali do programa, que aí já chega dando mais oportunidade, porque eles reclamaram da do camelô, que deu muita atenção para as publicidades da Beatriz. Então bota eles também para fazer alguma coisa, né? Já a Lani ali, ó, péssima de prova, mas o jogo externo, maravilhoso. Conseguiu se mostrar bem, mostrar a personalidade, a própria cultura dela. Já ajuda, que ela, né, queria bastante. Eu tô até aqui no Instagram do Lucas e ele tem 260 mil seguidores. É a pessoa que menos ganhou seguidores nessa edição, você, né? Você vê que apesar, né, dele ter uma lábia, é mais no pessoal, né? Ele vai fazer amizade e tal. Mas na rede social ali, quando a pessoa bater o olho com ele, é conhecendo o jeito dele, aí não vai querer dar o follow, né? E não é aquela pessoa, coitado, assim, que ficou com os holofotes pra ele. Positivos. Ele sempre foi muito sombra ali, primeiro dos camarotes, ficava de segurança da Vanessa e da Yasmin Brunet. E nem quando ele tava no grupo ali, junto com os gnomos, com os puxadinhos, ele era uma liderança, ficava indo pra lá, era indo pra cá. Né? É, não foi um jogo bonito de se ver, As meninas, elas estão ali, inclusive, conversando sobre seguidores, cara. E a Alane acredita que a Beatriz tem, não só a Beatriz, né, mas o Davi e a Isabelle tem 10 milhões de seguidores. Coitado! A Beatriz falou assim, o Brasil não tira você não, amiga. Aí a Alane, amiga, o Brasil não tira você. Amiga, tu deve ter tipo uns 10 milhões de seguidores. Coitada. Aí ela, coitada de mim, né? A Alane, tu é extremamente carismática. Aí fica essa lambição. Aí a Beatriz, tu, né? Aí a Alane, não, amiga, eu não tenho nem 1 milhão de seguidores. Devo ter uns 600 mil, 700 mil seguidores. A Alane é mais pé no chão. Sim, eu não tô perdendo, mas tu deve ter uns 10 milhões fácil. E a Beatriz, tu é muito mesmo boa atriz, hein, Alane? Aí a Alane, pro Davi, eu falei a mesma coisa. Eu vejo o Davi com milhões de seguidores também. Vocês dois são os que vão ter mais seguidores na edição. Isabelle também, porque é muito carismática e tem bordão. É coisa que marca. Isabelle deve ter uns 10 milhões de seguidores. Tu gostou da rasgação de seda? Trocando elogios. Só tem isso agora. Você também, amiga, não sai não. Depois que passaram a madrugada toda se detonando, catando defeito uma da outra, se criticando. Agora você é ótima atriz. Nossa, você deve, amiga, ter 10 milhões de seguidores. Não, ontem, inclusive, ontem exatamente, há 24 horas atrás, era você falou isso porque as pessoas que gostam de você vão votar em mim pra me eliminar. Pra me eliminar. Agora, não, amiga, você fica. Ah, você também fica, eu gosto, amiga, muito de você, tão boa atriz. Não é, menina? Ai, a Maia Ferrer, duas escoradas, uma se escorando na outra. Uma se escorando na outra, você vê que elas ficam com essa cara assim, tentando acreditar que tem um futuro. Mas olha, para com isso, né? Para de palhaçada. Ficar falando o número de seguidores, que deve estar com quanto, deve estar com tantos. Daí é só pra tocar uma Luísa Sonza, a gente esperar a queda do penhasco, isso, né, querida? Pelo amor de Deus. Agora, o Davi, né, nosso querido líder aí, né, desse momento, ganhou os 100 mil reais. E aí ele já foi contar pras meninas, cara, o que, que ele vai fazer com esses 100k? Ah, claro, né, gente? O quê? Claro. É claro, né, que ele vai, né, investir na casa da mãe dele. Ele falou, ó, não desfazendo, mas vou dar uma casa melhor a ela, com fé em Deus. E aí ela lhe responde, mesmo se não tivesse esse prêmio hoje, tu vai conseguir dar. E conseguiria, né? As milhões duas ali, seguidores. Elas parabenizaram o Davi, né? Falaram parabéns, Davi, parabéns pela vitória, né? Ficaram muito felizes com a vitória. Eu tô muito orgulhosa. Tu percebeu essa felicidade delas? Eu percebi. Não, né? Não, eu vi. Para! Cara de prima invejosa. Que isso? Abre essa foto aí. Olha, eu vou abrir só essa daqui. Olha lá, tu acha? Tudo com cara de quem comeu e não gostou. Que isso, tá, cara? Tá azedo, cheiro de CC no ar. Alguém não, peidou. Não, Beatriz falou que a Alane não sai, querida. Que ela é pique Juliette. Tá pensando o quê? Ah, pique Juliette. Elas têm uma autoestima, né? Pra Alane ali, um lugar na final já é da Beatriz, tá? E tá fechado com ela. Tá fechado, com certeza, né? Isso daí ninguém tá duvidando. Eu também acho que a Beatriz merece estar na final. Ela marcou o programa, isso a gente não tem dúvida. Ó, Dora da Silva falando, ó, a ex-esposa do Buda já não estava empregada. Exatamente, quando a Camila estourou com essa fofocada toda, ela falou, né? Estava desempregada e tudo mais. E agora ela tá faturando, não é mesmo? É tudo ou nada, né? Será que o casamento vai continuar? Não, porque imagina. O Brasil quer saber. Já, né? Ele é professor ali, né? Teve a opinião da seguidora que falou, ah, mas não tem mais um emprego. Ela também não tinha um emprego. Depois dessa polêmica toda, imagina pra essa mulher arrumar um emprego, voltar a ser professora de história. Meu Deus! Numa escola, as crianças, ai, a tia! Vai querer nada. O Buda! E o que ela ganhou ela só nesse ano, já foi a vida toda dela dando aula. Vamos com combinar certeza, aí, né?
né? Só essas publicidades que ela fez ali no motel já foi um dinheirão. Não, exato, né, gente? Agora, a Beatriz, ela ficou preocupada ali, principalmente por causa do discurso do Tadeu. Eita, Brasil. Que ela sentiu, sabe, que foi pra ela, foi uma indireta. E ela revela o seguinte, são as aspas da Beatriz. Eu acho que fiz merda em ficar na pista quando os dois, Matheus e Isabelle, estavam dançando, né? E aí ela já começa a ver que aquelas críticas da amiga dela, que a Alane falou, que ela tinha que ter um pouquinho de senso, de noção, de educação, e deixar também, né, não é nem o casal brilhar. Outras pessoas, né? Fluiu o romance, estava todo mundo querendo beijo, né? E a Beatriz ali querendo se intrometer na situação. Só que depois do discurso do Tadeu, que a Beatriz sentiu, que ela pode ter vacilado. Aí não dá, né, amiga? Vai ter que ver isso aqui fora mesmo, né? Ela se observando em vários momentos, né, que isso aconteceu. Porque isso foi só o mais recente. E eu vou dizer, a Beatriz, ela é muito lenta, né, pra entender os sinais. Porque o Tadeu, ele não foi nem assim vago. Ele já mandou vários recados diretos pra Beatriz. Até na questão dos elogios, não foi uma, não foi duas, não foi três. Nem recado, amor. Cortou a menina, pelo amor de Deus. E aí, agora, né, no discurso, ela vê mais uma mensagem pra ela, que ela também, né, vacilou, mas ela não admite os erros dela. É uma coisa. Precisa, assim, chegar no estopim de uma produção dar uma gravíssima, um Tadeu jogar uma falar, mensagem para, subliminar. Exato. Não é verdade? Pra ela pescar, né? Pra ela se tocar. Ela chega a dizer o seguinte: eu acho que fiz merda. Eles estavam dançando, né? E agora? A Alane, ela até desabafa, né? Que ela realmente, agora, ela tá muito confusa. Ela tá na dúvida nesse momento do jogo. Até pra saber se o Brasil, né? Será que o Brasil tá achando elas egoístas por elas ficarem ali falando, né, que perderam a vaga na final porque isso, elas apoiaram o casal? Então, você vê como isso agora tá na cabeça delas, né? Não, só não atrai coisa boa as meninas, né? Mas o Davi, ele tá sendo o penúltimo líder, teremos aí a última liderança. Tá por vir. Elas estão ali, não estão mortas, né, podem virar líder. E a Beatriz, ela pergunta: se tu for líder, tu põe quem? Aí a Alane: me dói muito votar na Isabelle. Eu ia botar o Davi, eu acho. Só que eu também ia ver. Acho menos pior, não sei. Tu ir com o Davi é difícil, Davi. Eu vejo muito potencial no Davi. Aí a Beatriz: eu também, Brasil do Brasil. Aí a Alane: eu acho que é super capaz de tu ganhar o programa. Mas ir com o Davi vai te deixar nervosa, não sei. Ou seja... medo do Davi. Mas complica, né? Porque, assim, o rapaz acabou de ser líder. Ela tá no paredão. Ela não pensa que, por exemplo, ela falando que ela vai indicar o Davi. Olha só, se a torcida quiser, faz esse barra acontecer, elimina essa garota e deixa o Buda lá. Porque tá falando que vai indicar. Ah, você vai indicar? Então nós não vamos deixar você ganhar. Você vai sair agora. E olha, agora elas estão falando mansinhas. Na festa, ela já tava dizendo que ia ficar desesperada se o Davi voltasse desse paredão, que ela não sabia o que ela ia fazer. Não foi? Estão. A gente que tava aqui na cobertura ao vivo lembra bem. Eu fiquei apavorado. Então vou falar pra vocês. Galera da viseira, da visete. A menina aí, se ganhar a liderança, a última liderança, já tá falando que vai mudar pro paredão. Então, ó, Jesus, aproveita e já, ó, já manda aquele beijão. Exato. Pra ela nesse momento. Deixa o Buda cozinhar mais um pouquinho ali dentro. Então, mas elas, ao invés de relaxarem agora, elas ficam com esse pânico. É a síndrome do pânico, né? É um medo de tudo. E a Alane chega a desabafar e ela diz o seguinte: agora eu tô com medo de como o Brasil viu a gente nervosa ali, do Brasil falar: porra, a gente quer esse casal e vocês estão reclamando. E a gente se fuder por isso. A gente nem ia se fuder, mas por aquilo, talvez, era pra eu sair hoje e não deu tempo de votarem. Então ela tá achando, né, que o cenário pro paredão é o Brasil querendo tirar elas. E pode ser que essa seja a hora dela mesmo, né? Não, pelo lado ali da amiga dela, da Anne, né? Você viu que o fandom ali cancelou, rapaz. Então, assim, pode estar votando ali: ai, vamos tirar essa garota aqui que ela incentivou. Mas nada que faça muita cócegas nessa porcentagem, né? Mas a Alane, ela tá com um probleminha, porque ela sabe que ela pode ter falado demais com a amiga dela, né? A Alane, ela chega a dizer o seguinte: eu tenho medo das coisas que a gente falou ali no jardim. Como isso foi visto? Porque a gente falou:
Pô, assim, eles, o Matheus e a Isabelle, vão pra final e a gente não. Ah, é porque é estratégia. Eu tô com medo é disso, sabe? Aquilo pode ter sido visto de um jeito ruim, como se a gente fosse escrota. Isso é que eu tenho medo, sendo que a gente só tava pensando na gente, no nosso bem-estar e no nosso jogo. É, não é, e começa com o realmente sendo muito comentado. Egoísta. Inveja. Invejosa. Tá, é inveja. Não é. E olha, eu acho que a Alane até tá se culpando mais do que deveria. A Beatriz foi muito mais invejosa ali na festa do que a Alane. Tanto que a Alane ainda entrou na brincadeira com o Davi, né? O Davi levantou e fez maior cena, né? Uhum. Uma gracinha ali pra ver se eles se beijavam logo. Mas a Beatriz, ela parada estava, ela estatelada, ela continuou. E fazendo umas caras de que não estava gostando, apontando estratégia. Depois, né, a briga entre as duas até é sobre isso, né? Da Alane tentando suavizar um pouco a reação da Beatriz. A reação, né, da Beatriz, pra elas não ficarem com uma imagem muito negativada. É, né? Mas aí o negócio foi o ranço que elas ficaram no pós, né? Comentando sobre isso. A Alane chegou a falar, sim, que ela tava com raiva dela mesma, que elas tinham que pedir desculpa pra Denisiane. E muita gente chamou elas duas de egoístas, e por isso que agora elas devem estar pensando: nossa, nessa festa, né, a gente só tava pensando na gente ali no jardim conversando. Uhum. Não, principalmente no caso da Beatriz, né? Principalmente. Olha, a Alane chega a desabafar e diz o seguinte: amiga, e se for eu e tu, eu sei que eu saio, né? Então a Alane sabe também que ela não é forte o suficiente, sabe, como a Beatriz. Uhum. Mas que pode ter chance ainda nesse paredão, né? Quem sabe com o Buda. Aí, ó, né? Com o Buda. Porque assim, com a Beatriz ela já sabe que, ah, se for com você eu saio. Se for com o Davi, ela sabe também que ela sai. Então assim, essa, bem ela consciente. Só tá esperando, e provavelmente ela tá sentindo, né, que ela vai sair agora e tudo mais, porque o Buda, ele pega bastante liderança, ele voltou já de paredão, né? Ou é prova, né? Uhum. A Beatriz chega a dizer ali: se a gente não ganhar a prova terça, ou eu ou você vai com o Davi ou com a Isabelle. Pra mim, fudeu com todo mundo. Então tem que ganhar, tem que estar realmente agora com a faca no dente, porque ainda elas agora se afastando de todo mundo, tá? Uma pra um lado, você vê, né? E a outra casa pro outro lado. Sim, agora elas vão se aproximar de volta, né, mais do Matheus, apesar de estar rolando esse clima ali com a Cunhã e tal. Mas a Cunhã tá no VIP ali com... sim, com o Davi, então eles devem ficar bastante no quarto ali do líder, fofocando, e né? E quando não tá no VIP, ela tá lá com o Matheus, a Isabelle e o Matheus, né? Exatamente, tem mas muita coisa pra aproveitar. As fadas ainda têm o Matheus, né, de certa forma, digamos é, assim. É, porque o Matheus é a prioridade delas, eu não sei, né, por quanto tempo vai durar essa aliança ali, porque uma acaba sendo prioridade da outra, e todo mundo quer se dar bem no final, o Matheus também, é, né? É claro, já tá se dando bem, né, Matheus, vamos combinar. Não. Já tá se dando bem. Olha, galera, BabyTube, ninguém mais aguenta a Bia também. Eita, a Alane tem que sair da amizade com a Bia, Priscila Souza. Não, mas é uma amizade verdadeira. Eu acho que as duas têm uma amizade verdadeira, mas é essa ansiedade final do jogo... Tu acha verdadeira? Eu acho, porque assim... Eu acho que a Alane detesta a Bia. Eu acho que ela gosta muito da Bia, mas sabe quando conviver com a pessoa é demais? Aham. A amizade aqui fora deve rolar, porque cada uma vai estar na tua casa. Mas ali, cara, você acordar com a Beatriz gritando, escovando o dente... É irritante. E a Beatriz, ela não tem muita educação, né? É um senso que falta. Ela copia muito a Alane. Né? Não é legal você ter uma pessoa... Tanto que a Alane até teve que falar, né? Um certo ponto do jogo, olha... Se eu estiver fazendo minhas meiquinhas... Faz a tua, Bia! Não copia minha meiquinha, não. Ela ficou chateadíssima, a Beatriz, por causa disso. Mas, ué, poxa, não é bom você ter uma personalidade, você ter uma coisa só, você vai ficar copiando todo mundo. E se você não tem um senso, né? Vai ter alguém pra falar, olha, querida... É. Vamos parar com isso aqui. Mas olha, eu acho que é verdadeira aqui a amizade, sim, um toquezinho, sabe? Básico. Apesar de uma apontar os defeitos da outra, porque elas não são perfeitas. É o, né, jeitinho dela. É o jeitinho dela. Olha, Tatiana Milky Way, 1000 likes! Vamos! Aí sim, hein, gente? Muito obrigada pelo carinho. E olha, eu ainda tenho fofoca aqui pra fazer com vocês, porque vocês sabem que a minha fofoca, ela nunca acaba, né? É dentro da casa, é fora da casa. É uma fofoca que se estende. E eu tenho aqui, por exemplo, a Pitel gravando já o quadro com o Defante. Ela foi chamada pra um jantar romântico. O que já atinge diretamente o Buda, que tá no paredão, né? Já fica esse humor, uh-huh, né? Em cima ali do casal. Ai,
pós-casal, aí, pré-casal, levou... não foi nem casal, não, né? Não, para com isso. Respeita o marido, o cônjuge da rolou moça. Rolou só o frete, né? Isso. Claro. Agora, com um sósia, arrumaram um sósia do Buda, cara. Você acredita? Não é pra ela flertar agora com esse, ó. Violino, violino. Eu acho que... Você vai... Eu achei que ficou super parecido com o rapaz, menino. Olha pegou, lá. Pegou o mais bonito que o Buda. Parece ainda, até que tomou aqueles remédios que as mulheres estão tomando agora. Não é, garoto? Não com é. Nada, pá. Já dá uma secada. Olha lá, o Defante levou, né, ela pra jantar. Ficou uma torta de climão. O rapaz também, né, entrou ali no clima. E olha, foi engraçado demais. É, recebeu o cachê com sucesso ali, né? Exato. Fez o close dele. O Defante faz os melhores momentos ali com os ex-BBBs, ali com a Fernanda, levou ela na cama. Isso, né? Pra pro meio da rua. Realmente, ele é muito engraçado. E a Fernanda, inclusive, também, né, falando da Pitel, ela ficou lá na Times Square, que agora os fãs... Que isso? Eles pagam um dinheirinho pra você passar lá e o seu ídolo... É R$200. Sobe pra mim, ó. É, não, é $40, né? Agora não sei quanto tá essa cota. Os brasileiros estão usando tanto que aumentaram o babado. É $40 dá quanto? Não sei, 4, 8, 12, 16... É, 4 com 5 reais, R$200. Do Redonda. A nossa conta, ótima. É. Por aí, caríssimo. Não é? Ih, mas aí botaram a luba lá na Times, querida. É sem som, né, gente? É só pós de milhões, né? É, mas é só pagar. A Yasmin também, depois que ela saiu, né? Colocaram ela lá, os fandoms dela. Sim, mas pros fãs baratinhos, né? Os fãs da Anitta estão tentando juntar o dinheiro lá pra pagar uma fortuna, colocar ela lá no Cristo Redentor passando. Mas aí, R$20.000. É! Eles ali pra fazer $40, facinho. É R$20.000 pra botar no Cristo? R$20.000. Eu vi um fandom cancelando da Billie Eilish, porque era R$280.000. Então, depois que aconteceu isso, eles deram um descontinho, uma promoção. Nossa, R$280 pra R$20.000? Mas eles não têm esse R$20.000 ainda. Eu vi que faltava R$800 pros Anitta conseguirem fazer o babado. Não sei se é alguma coisa especial ali, né, porque a Anitta vai lançar álbum agora, né, dia 26 de abril, finalzinho do mês, então, deve ser alguma novidade, coisa que os Anitters estão combinando, que eu fico no Twitter, né, no Twitter você fica sabendo de BBB, fica sabendo de todos os babados, eu amo. Olha, o Thiago, $40! É, na Times Square é rapidinho. Mas olha, só um segundinho. Parece barato, mas isso daí é muito rápido, né? Alguém fica ali gravando, não fica repetindo muito tempo, isso. Não. Marca um horário, exato. Passa aí esse videozinho que os fãs preparam. Você escolhe ali, são tipo assim, ah, 5 segundos. Aí você vai, escolhe o horário que você vai querer, paga. E aí vai, se bota ali na hora, porque você para ali embaixo na hora, né? Pra pegar esse momento, porque vai ser muito rápido e não vai repetir. Sim. Você pode ficar pagando mais, né? Aí vai aumentando. Era melhor mandar pra ela esse dinheiro. Eu acho que pra mim, eu ia preferir que me mandasse esses $40. Eu acho, não me enche os olhos não, ficar passando ali. Galera nem vai saber quem é, os Nova Iorquinhos não sei. Ué, mas já viram um engajamento no feed, tu posta lá no feed, vai... Todo mundo comentar. Ai, que palhaçada, gente. Não me enche os olhos, não. Mas tudo bem, né? A galera eu fica acho. Feliz, emocionada que passou ó, na Times nós Square. Temos também atualização sobre esse chip com eixo, né? Que veio coisa aí. Coisa linda. Né? A mãe, olha só, cara. A mãe da Isabelle já tá chipando muito. É, não. Ela já tava ali, né? Torcida. Não, ela tá com a camisa. Ele falou pra ela assim, ó, eu não sou boi bumbá, mas nosso beijo está garantido. Foi a flertada, a cantada que ele deu nela mais cedo. Sim. Fez brusa. Fez brusinha. Fez brusa e tudo, já tá fazendo muito, ó, coisa dessa relação. Exatamente. Já tá chipando, tá apoiando, ó. Já fez o chip dela. Inclusive, o pai do Alegrete. Não, só vou relembrar, né, gente? O pai do Alegrete falou que o filho dele combinava mais com a cunhã do que com a mãe. Verdade, tem memória boa, né? Ótima. E aí, ó, a mãe gostou. Só lembrando. O pai gostou. Quando o pai falou isso, ainda nem tinha romance, não, né? Nem tinha flerte. Deniziane ainda tava ali, né? Fresca, tinha acabado tinha de sair. Tinha saído, exato. Era negócio disso. Mas ele já tava comentando, porque, gente... É a cena de novela ali, é, ó. A Isabelle, até ela comentou mais cedo, né? Que o primeiro anjo foi o Matheus que ganhou e colocou ela no monstro. E agora, o último anjo, né? Ela já foi convidada pro almoço. Escrito nas estrelas, não é mesmo? Mudou. Olha, mas eu vou montar uma tese de que o amor é assim. Ele, pra crescer e ficar forte, tem que ter alguma coisa assim, já que dá um empecilho, uma barreirinha.
senão fica fácil. Ó, a Giovanna e o Bin, ela falou isso também, né? Que o Bin, logo de cara, ele vota nela, né? Mas aí ficou só uma amizade, é, né? Aí depois, tá vendo? Teve um empecilho, mas aí virou um romance. Essa garota interesseira também, essa Giovanna do pezinho, né? Tu acha? É! Que foi que tu tá vendo aí a fofoca? Não, tô vendo mais fofoca daqui, ó. Nós temos aqui, olha, a Carlinha incentivando a fofoca. Carlinha! Deu um presente de assinatura. Vamos ver o seguinte, vamos dar presente também? Vamos dar assinatura! Vamos dar presente! Ai, do nada, liberando presentinho aqui, sorteio, ó. O patrão ficou sorteio. Maluco. Bateu aí os likes. Eu amo o sorteio! Então vamos liberar 5 assinaturas pra galerinha. Calma, vamos fazer o seguinte, prepara todo mundo, porque vai subir no chat aí, a gente vai liberar. Antes, eu quero saber, a Carla liberou uma assinatura, quem que ganhou? Quem que ganhou a assinatura da Carlinha? Olha... Márcia Pimentel! Márcia, que inclusive já era do Beauty Club, ganhou. Sim. Então, ó, a assinatura já renovando. Marcinha, mulher de sorte, pá, hein? De tudo! É babado! E olha aí, só, ó, quem nunca foi membro também vai poder, né, ganhar e tal. Sim. Assinatura de um mês. Todo e aí, mundo depois... que estiver ao vivo e isso. Tem que estar no chat. Fala aí um coração, fala um emoji, fala se qualquer coisa. Se não deixar coisa. O like... capaz de não ganhar, deixa hein? Esse like aí e vai sair, tá? O Gabi vai colocar na tela. Vou liberar pra galerinha, hein? É rápido. Assim que aparecer o verdinho no chat, já vai liberar cinco assinaturas. Cadê? Vamos subindo. Serão eu quero! Serão cinco sorteados. Uhum. Vai falando eu quero aí, ó. Evelyn Vieira falando eu quero. Cadê? Bota quero trilha sonora pra esse momento. Trilha sonora animada. Animada. Vai aí o sorteio das verenes. 5 assinaturas. Vai subindo. Eu quero. Vamos liberar. Tá animado, hein? A galera tá querendo, vamos mandando demônios. A galera tá querendo mesmo? Não tô vendo. Tá querendo mesmo. Ó, é isso aí, ó. Agora vamos tá lá. Subindo o chat. Liberando, liberou, hein? Cliquei no babado. Vai chegar em 3, 2, 1. Foi. Presente anunciado. 5 assinaturas vai, no chat. Vai. Recebendo aqui. Andréia Lisboa. Galera recebendo aí, ó. Evelyn Vieira. Sandra Oliveira. Nós temos o César Tavares. E a Fernanda Cerqueira. Uhul. Olha. Club. Virou a cantoria da sereia aqui, que né? Tudo. Olha, Cezinha já tá com a gente há anos agora. Já é, não é? Ganhou a assinatura também do Bere Club. É. Bom demais, ó. Carlinha adoro. Também deu presente, motivou. Amém, Carlinha, tá vendo como já puxa energia? É uma loucura. Galera, já com seus megafones, gente. Ó, você que não ganhou, fica aqui com a gente, porque qualquer pode momento. Ser que a qualquer momento a gente mais libere sim. mais assinaturas pra vocês. Tem que se inscrever nesse canal maravilhoso, o que é isso? Deixar o like, incentivar. Não é, até assim, porque é na madruga que a gente faz a nossa é zona. Aquele babado, né, eu gosto demais agora. É a live zona que tá chegando no seu final. Oh, lá em cima, hein? Ah. É o momento do filme. Momento o quê? De mandar aquele beijão. Momento de mandar aquele beijão liberado pra você, pra mãe, papagaio, periquito, família pra toda. Mim também, começar aí todo mundo se amando, mandando um beijo pra geral. Galera do Face vai mandando aquele beijo também, não é mesmo? Eu adoro. E galera do gravado também, interage pelos comentários com essa não é? Inteira que rolou. Seja mesmo. Facebook, plataforma digital, eita. Importante é que tá saindo todo mundo atualizada, né? A gente fala que entrou Tristinha Borocochazinha. Já tá saindo melhorado. Já tá saindo melhor. Entrou de boa. Tá saindo de boa, amor. Aqui a gente só sai de alma lavada. E com a fofocada check, meu amor. É o terror das madrugadas. Finalizando os trabalhos com chave de ouro. Adoro. Sorteio. Clima lá em cima. É na vibe. É o Brasil do Brasil. É o Brasil do Brasil. Ó, e quem pegou o babado pela metade, não é? E tal. Chegou agora no finalzinho. Dá as uma bichas, rebobinada. Elas resumem todos os babados nos mínimos detalhes. Nos mínimos, dos mínimos. Eu, hein? Tá pensando o quê? Que a gente é mariquinha mesmo. Fofoqueiríssima. Olha a Suzy Giardino. Não ganhei, poxa. Mas da próxima, vai que vai. Na próxima vai, ó. Tiago Arraes, Andrew Pessoa, todo mundo aqui repara. Também. Tava no clima. E essa semana ainda tem muita novidade, ainda não tem é, muita coisa tá pra acontecer. Tá reta final, turbo. Paredão, ainda tem é muito babado, meu amor. Eu adoro. Olha só, vamos mandar aqui um beijo pra galera? Tem mais babado? Tu quer? Vai, manda. Ah, vamos de babado então, não tem é um babado mesmo. Aqui na tela, a Gabi tava sobre segurando. Isabelle Guerreira e a equipe jurídica de Davi. Oh my God, eles deram a entender que essa é a Isabelle. O perfil dele vai puxar mutirão para eliminar a moça. Responderam ali um tweet do rapaz comentando: já verificamos, espero que assim que ela cair em um paredão, sigam o posicionamento do oficial. E aí é o Davi Filho ali, ó, dando
um recado. Vou dar um recado para a família da Isabelle. Quem perde com guerra é a própria Cunhã. Perder essa aliança é tudo que a Isabelle precisa para sair até com rejeição. Cuidem da boca. Compartilhando ali as acusações. Ó, fora que as acusações vão para o jurídico Davi. Davi. Então, assim, batendo num paredão, os maninhos vão querer tirar a maninha, remover. Eu acho. É perigoso, né? Porque a Isabelle, ela tem um favoritismo também, uma força muito grande. Sim. E as Davizetes estão só esperando o momento para poder eliminar a Isabelle. Só que agora, né, ela com essa questão do casal, com o Matheus, o pessoal tá gostando de assistir. Como é que vai ser isso? Será que vai ajudar ou não vai fazer isso diferença? Isso foi antes também dessa história toda, do casal. É. Porque agora já dá uma... Uma aquecida. Uma chama. O edredom que pega fogo. Eita, tá em chamas. É o babado, meu amor. E olha, últimos beijos aqui pra galera. Últimos, meu amor. Vamos começar os beijos. Vamos lá? Começar. Eu já pensei até que tava mandando. Não. Ó, beijo aqui pro Face. Olha lá, Sueli Lima com a gente, Sônia Almeida, Cleide Souza. Boa noite, querido. Ai, eu amo demais. Olha lá, o motorista chegando, galera no YouTube com a gente. Beijo pra Anastácia, Pati. Nossas queridas, Marilou, Tatiana Milcolissol, Lilico. Nossas meninas super poderosas, né? Marilou, Tati Sol, iluminando aqui, dando essa harmonia, essa alegria pra esse chat diferenciado. Que delícia, a galera eu aqui amo. Com a gente, ó. Ana Maria Gonzalez, Anastácia Nobre, Cecília BDM. Adriel Logan, César Ana Maria Gonzalez. Galera do Beri Club aqui também, ó. Carmen Caro. Josiane mesmo. Custódio, Glaucia Reicher. Eneida, Evelyn Vieira. Crochet Lima. Gislane Perini. Eva. Jandira Gomes. Jane Moreira. Jan Kill. Jaqueline. Tem os nomes difíceis. Jéssica Zeno, Jennifer, Jean Ribeiro, LG Santos, Lucicândia, Zanja Antunes, Luana Pereira, Marabel Luana Nunes, Ferreira, Andrew Pessoa, Gomes, Raquel, Regina, Silvaneide, Sandra. Olha, bom, Tiago Arraes. Muito obrigado pelo carinho, meu amor. Agora meu motorista chegou. Olha ele aí. Vou dar um beijão pra ela, deixa aquele beijo. Vamos do lá. Coração, todas as Berenices. De todos os realitizeiros. Pipeceiros. Papateiros. Até a próxima live. Até amanhã, beijo. Tchau. Yeah.